O senhor pega na enxada, então? Pego na foice, na roça. Na foice também. Roça um pasto? Na roça, esse pasto meu aqui, eu roço tudo ele. É o senhor que roça? É o que roço. Quantos alqueires que tem aqui, seu João? É pequeno, é 13 alqueires e meio. Quanto? 13. 13? É. Mas de pasto, quanto de tem? De pasto. Não, aí tudo, tudo terreno. Tudo é pasto? Tudo é pasto. E o senhor que roça 13 alqueires e meio? Tem 31 boi. Oh, meu Deus do céu. Eu lido com isso, só que agora eu tô quase não aguentando mais, querendo largar porque as crianças vão para... Vai para trabalhar e aí vai precisar curar boi. Eu fico sozinho para curar boi no tronco, né? Ah, para curar boi é ruim sozinho, daí, né? Eu sozinho me atrapalha. Então, esse ano eu estou com vontade de vender esses bois esse ano que vem e parar. Parar um pouquinho? Parar. E... minha mulher fica na vila, se ela é meio doente, fica na vila. Mas eu não costumo lá embaixo. Não? Não costumo, não. Eu gosto de ficar trabalhando, fazendo uma coisa, fazendo outra. Lá embaixo não tem o que fazer, né? Na cidade não tem o que fazer, né? Fazer. Aqui eu faço tudo, aí as coisas que eu... Aí a língua ali, uma pra cá, outra pra lá. Aí segue isso meu, ué. Esse aqui é tudo capinado seu? Tudo meu. Oh. É. Agora acabou esse mundo nosso. Isso aqui tudo é lavoura. Era tudo lavoura? Isso aqui tudo era lavoura. Não era pasto? Não, não. Que é lavoura de roça do meu pai. Pra cá, um ano pra cá, outro ano era pra cá, que tinha bastante pião. Lá naqueles anos tinha um cafezado do meu pai. Mas era lavoura variada? É. Não era de uma coisa só? Não, não, não. Porque no tempo do meu pai para nós aqui, meu pai só comprava sal. Só comprava sal? Só sal. Querosene? O mais não comprava mais nada, porque plantava cana, fazia café de cana, de guarapa, sabe? Sim. E plantava café, colhia o cafezeiro, minha mãe então socava o café tudo no pilão e depois torrava o café para fazer pó. Uhum. Né? E... feijão não comprava porque colhia muito feijão. Plantava arroz também, não? Plantava arroz, plantava cebola, plantava alho. Nossa. Plantava tudo. Não precisava quase nada. E mistura também não comprava porque minha mãe tinha muita galinha e meu pai tinha bastante porco. Então quando prendia o porco lá para cevar, que o porco não engordava, porque naquela época só vendia porco gordo, não é que nem agora. Agora porco gordo não vende mais, que ninguém come gordura. Ninguém come gordura, né? E eu fui criado com... feijão com quirera, com canjiquinha, sabe? Sei. E carne de porco semana inteira. Semana inteira? Semana inteira. E gordura de porco. Eu gosto de gordura de porco até agora. Só usa gordura de porco? Uso. Hoje mesmo eu sei, até o de porco, gordura de porco, tem na gordura. Só uso gordura de porco. Mas o porco é que o senhor engordou ou o senhor compra agora? Agora eu compro. Agora compra. É. Mas já lidei com porco, tudo foi raça também. Uhum. E agora não cuido mais, agora não lido mais com lavoura. Não, né? Mas eu, quando era mais novo, eu batia leite, tirava leite, e o rapazinho batia leite no ponto lá embaixo. Uhum. Eu tirava leite aqui para o mato trabalhar. Ia lá no mato e trabalhava, tirava a quadra. Quando era essa hora, estava chegando em casa já, e a quadra já tinha tirado leite,
Tava pronto o serviço lá. Quando era no fim do ano, só colhia um puxão de milho, tá feijão. Eu gosto. Eu não, nem não, não fico lá embaixo, porque eu não costumo lá embaixo. Não costumo na cidade. Que lá... Então eu falo, pessoal, eu não costumo na cidade, porque o caipira fica mais sossegado no mato do que na cidade, não é mesmo? Eu falei, eu sou caipira. Então eu falo, eu sou caipira e tenho orgulho de ser caipira. Porque eu sou caipira, mas sou educado. Ô, seu João, o senhor falou para mim, quantos anos o senhor tem? 82? 82, passando quase 83, no começo do ano já passou 83. Que data que o senhor nasceu? 35. Não, é 1935, mas e o dia e o mês, quanto que é? Eu nasci no dia 7 de maio. Ah, 7 de maio? É. É o mesmo dia do meu pai. É? É, mesmo dia do meu pai, é. 7 de maio de 35. Ô, seu João, uma coisa que eu sempre pergunto para as pessoas, como que tá a sua saúde? Ah, minha saúde tá... Minha saúde é boa, velho. Ela não tem, eu operei o nariz porque saiu uma berruga no meu nariz e eu cortei. Uhum. Cortei com a tesoura, ela arruinou muito, eu tive que operar o nariz, né? O senhor que cortou? Cortei. Eu não tenho diabetes, não tenho colesterol, não tenho pressão, não tenho sofrimento do coração, não tenho nada. Pois é, porque com essa idade o senhor só ainda... Só tenho idade. Eu vou lá no hospital, as enfermeiras falam, seu João, o que, é que o senhor tem? Falei, só tenho velhice. Só tem idade, mas não tem nada. O senhor fuma, não. O senhor toma, não. Não toma nem cerveja. Nem cerveja, não? Não. Uhum. Não, nada, não. Ô, seu João, qual que é o segredo pra gente chegar na sua idade com essa saúde? É sério, eu fui nascido aqui. O senhor foi nascido nesse lugar? Nascido aqui nessa casa. Ah, nessa casa. O senhor lembra como que era aqui nessa casa? Ah, é desse tipo aí, porque eu não troquei nada, só fiz mais alguma coisa. Essa casa foi do meu pai. As telhas mesmas? Mesmo. Mas o madeiramento, o senhor trocou? O madeiramento troquei, só lá de cima, só os cabos e as ripas. Os cabos e as ripas, é. Mas tá tudo ainda. As ripas eram do que antigamente, o senhor lembra? A ripa era do que? A ripa era de... Antes era de palmito. Palmito? Jussara de palmito. Jussara, rachado, é, né? É. Tá agora certo. Tá certo. E as linhas e os cabos, o senhor lembra do que era? Ah. As linhas tudo ainda, as mesmas linhas. As linhas mesmas? As mesmas. Ah, os caibros que o senhor trocou então? O caibro que eu troquei só. Uhum. As linhas são as mesmas linhas, é tudo de peroba, de... Pau do mato aí. É, não, mas é tudo cerrado mesmo, de... Mas qual peroba, o senhor fala? Aquela peroba rosa? É. Isso tinha no mato aqui antigamente? Ah, tinha. Mesmo aquele rancho lá, ela tem muita... Tem muitas vigas lá, uhum. Que daí é do tempo do meu pai, que era o chiqueirão de porco ali. Sei, sei. Que meu pai tinha tropa, sabe? Seu pai tinha tropa? Tinha tropa. Meu pai viajava, fazia pra Guará, pra Tabaté, pra Ubatuba, tudo com tropa de burro, que não havia carro. Sim. Era tudo com tropa. Então meu pai tinha tropa. E lidava com lavoura. Meu pai tinha 12, 15 peão trabalhando por dia, plantando, fazendo lavoura, plantando milho, certo. Plantando feijão. E o que, que seu pai transportava nos burros? Ou era mula e burro? Era tudo, todas as coisas, né? Todas as coisas. O Batuba levava todas as coisas. Levava milho, levava feijão, levava queijo, levava frango, levava tudo. E trazia o que de lá? De lá vinha vazio. Havia vazio? Vinha vazio. Não trazia nada não. De lá? Quando eu ia, papai, antes, mas atrasado, papai ia para Tabaté, aí ele trazia mercadoria para lá, para os armazéns aqui. Tá certo. Trazia açúcar, trazia cerveja, trazia todas as coisas dos burros. Tá. Porque meu pai, no tempo aqui, ele dava com muito porco, sabe? Uhum. Tinha época de ter 200 porcos aqui. Tinha cercado tudo de vala aqui, assim, tudo era cercado de porco. 200 porcos? Ah, cercado de vala, né? E papai comprava muito milho. Uhum. E partava também, quando apartava a cevar, era 60 porcos por cada vez que apartava para engordar. Para engordar? Era engordava, daí tirava aquele 60, ponhava mais 60. E era assim. E matava os 60 de uma vez? Não. Não. Aí já ia para Cruzeiro, ia para lá para Guará. Mas ia vivo ia então? Ia vivo. Mas ia tocando? Até lá embaixo tocando, né? Nessa época o caminhão já tinha o caminhão, já vinha pegar aqui lá embaixo. Ah, já agora vinha. Aqui era mata, aqui lá embaixo ia tocado. Ia tocado? Tocado. É. Bando de porco. Mas e aí tocava com cachorro? Não, como não, que era? Tocava eles assim. E eles iam seguir no trilho? Ia, não escapava? Era tudo gordo. Ah, era gordo. Tudo gordão, então eu tocava eles devagarinho assim. É. Devagarinho, no caminho que eu subia ali, era tudo mata. Eles não aguentavam nem fugir. Quando tinha, não, tinha assim uma trilha que subia no mato, meu pai ia de tarde assim, cortava assim uns,
uns palanquinhos, fincava assim, amarrava um pau assim, para não... uma deles não entrar aqui. Daí você ia tocando devagarinho, devagarinho. Tá. Eles iam embora. Olha que legal. Quando era de tarde, o caminhão vinha pegar. E o senhor começou a ajudar seu pai com que idade, o senhor lembra? Ah, eu comecei logo cedo. É. Aí eu com 12 anos eu trabalhei, já fazia tudo. Já fazia tudo? Já, tirava leite, trabalhava. Na roça, trabalhei muito na roça, eu faço de tudo. Uhum. Sei fazer tudo. Sei plantar, sei cortar de machado, sei fazer cerca, sei roçar, sei plantar feijão, sei o tempo de plantar, sei tudo. Eu sei o mês de fazer lavoura de milho, de feijão, a lua que é boa, uhum. Que tem lua que não é boa, né? Que você planta, ela não dá bem, né? Uhum. Então, quando é milho, feijão, tem uma lua de plantar, quando é batata, assim, uma mandioca, que é pro chão, tem outra lua, né? Cada coisa tem a lua tem certa, lua, né? É, tem uma lua, senão não fica bem, né? Agora, por exemplo, que nós estamos na lua nova. Na nova, né? Nova. O que, que é bom na nova? Na nova agora é bom plantar só o que fica no chão. Só o que nasce para baixo da terra? Baixo da terra. Batata, inhame, mandioca. E o que nasce para cima da terra, aí é depois da cheia. É depois da cheia. Na minguante. Ah, na minguante. É. Tá certo. E o senhor segue isso mesmo? Ah, sim. Segue? Mesmo para cortar madeira, que nem bambu assim, é. Se você cortar agora, ela passa um mês, assim, dois meses, já caramba, tudo bambu. Sei. E se você cortar na minguante, uh-huh. Ele atura anos. Atura mais, né? Atura anos. Uh-huh. Que hora que o senhor acorda, seu João? Eu? É. 5 horas. 5 horas. E aí faz o quê? Às 5 horas eu levanto, vou pôr água no fogo, fazer café. Faço o café para mim, uhum. Tomo um gole de café, saio aqui no terreiro, trato das galinhas. Tem uma vaquinha aqui, aí eu toco ela, tiro o leitinho dela lá, vem faço um queijinho. Agora eu fico, não estou fazendo que tá com o leite. E daí pego a enxada e vou trabalhar. Eu vou trabalhar, eu trabalho até 10 horas. Até 10 horas. Aí 10 horas eu venho, travei aqui para casa, eu vou fazer meu almoço. Uhum. Eu faço meu almoço, daí eu fico. Tá certo. Fico aqui. O senhor falou que com 12 anos começou a ajudar seu pai, né? 12 anos. Isso. E antes, o que, que o senhor fazia? Ah, antes eu ia para a escola. Ah, o senhor frequentou a escola então? Eu fui para a escola. Até que ano? Ah, a escola eu fui até um tempinho, daí foi, eu era malandro na escola, não gostava de estudar. Meu pai gostava que eu estudasse. Aí quando eu peguei 12 anos, aí eu falei pro meu pai, vai, eu não vou mais estudar não, eu vou trabalhar. O papai tinha bastante peão, trabalhava, eu peguei e fui carpinar. O senhor preferiu trabalhar? Eu falei, vou trabalhar, não vou para a escola não. Uhum. Mas meu pai pagou para mim um pouco de professor ficar aqui em casa ensinando eu particular, né? É. Porque nós íamos aqui em Capiçaba na escola, mas tinha que ir a pé. Na vila aí, todo dia, mas tinha que ir a pé, sabe? O que? Dá uma meia hora a pé? Ah, dá mais. Dá mais? Dá mais. Minha hora vai com minha hora, tem que ir ligeiro. Eu tem vou que... com minha hora daqui até lá, até agora a pé. Mas ainda vai, é. Hoje mesmo eu vim de lá, posei lá ontem. Aham, uh-huh. Você veio a pé de lá? Eu vim de bem cedinho. Cheguei aqui, tratava galinha. Que legal. Então, fiquei, depois meu pai... Tinha, comprava muito milho aí pra fora, aí pra mais de lidar com a galinhada, a porcada que tinha. E eu saía com os burros, mas um peão, nós saía a semana inteira carregando milho na tropa. Uhum. Trabalhei muito com burro. Aí foi o fim de tudo. E eu fui peão, montei em boi. Montou boi? Montei em boi, montei em cavalo brabo, fiz muito burro parar na espora. Então o senhor sabe domar o animal, né? Fiz muita coisa, velho. Que legal. Fui caçador, caçador, cacei 50 anos. 50 anos. Agora não pode mais, né? Não pode mais. Ia pro sertão, ficava 2, 3 dias no mato. Mas vocês comiam? Vocês comiam os bichos? Comia, o bicho comia, matava e comia. Matava e comia. Matava e comia. Javali, passarinho, porco, paca, tudo raça, matava e comia. Tá certo. Agora não como mais, mas... É, agora não precisa, né? É, a gente quando é meio novo é meio atrapalhado. Né? Então, eu tava perguntando pro Joguei senhor... Joguei bola. Bola também? Joguei bastante bola, saí jogar com o pessoal aqui, o time nosso aí, joguei por todos esses cantos aí. Aí saí jogar aí pro Batuba, aí pra Lagoinha, aí pra São Luís, de feriado de domingo pegar. Só que era no Pau de Arara, no caminhão, não tinha ônibus. Não tinha ônibus, né? Então, o senhor tá falando de ônibus e caminhão, o senhor conhece, além de Catuçaba e São Luís, o senhor conhece qual cidade? Já foi pra Aparecida? Aparecida eu fui... Na ida primeiro do dia do meu pai, na ida cavalo. De cavalo? Cavalo. Romaria? Romaria, tudo a cavalo. Não uhum. Tinha carro, não havia carro. Aqui eu conheci aqui na Catuçaba, aqui, nós aqui, não tinha um carro. Eu lembro aqui os dois primeiros carros que teve aqui. Foi o ali em cima do bairro, ali no, na graminha, no caminho de chapéu ali, o pai do Paulo Luiz comprou um Fordinho. Uhum. E aqui na fazenda francês aqui tinha o Dito Coelho, comprou... Um picape. Sim.
Foi os dois primeiros carros que houve aqui. Sei. Que não havia carro. Uhum. São Luís, eu conheci São Luís. Só tinha dois carros, São Luís. Dois carros. Não tinha água também lá encanada, era difícil. Uhum. Luz, não tinha luz, era por, tocado por gerador por água. Até 11 horas acabava toda a luz. Acabava a luz, né? Porque aí a gente era solteiro. A gente toda semana ia para São Luís, mas ia a cavalo. Ah, só ia toda semana? Toda semana, todo fim de semana ia para São Luís, mas ia a cavalo. Só ia fazer uma farrinha lá? Aí ia para o cinema, né? Ali, onde é o Banco do Brasil, era um cinema lá. A gente ia no cinema lá com a mulherada lá. Até 10 horas, acabava 10 horas, não estava o cavalo. Quando era madrugada, estava aqui para tirar leite outro dia. E o que que passava no cinema? O que que você assistia lá, você lembra? Passava aquelas fitas tudo, né? Mais antigas, aquelas... Brasileiro ou é estrangeiro? Ah, de tudo, passava tudo. De tudo? É. Tá certo. E a tropa? O senhor nunca acompanhou o seu pai na tropa, não? Para Guará eu não acompanhei, porque eu era pequeno. Pequeno. Eram meus irmãos. Uhum. Porque era muito difícil para ir. Caminho difícil. Era muito, muito difícil, porque não tinha, era só mato, tinha muito lugar no caminho que o burro caía no brejo, tinha que levantar os burros, né? Uhum. Atirar a carga do burro tudo e pôr no burro outra vez. Uhum. Mas pro Ubatuba foi muito de tropa. Nossa, mas o Ubatuba não é difícil também, com aquela serra? Não. E outra, que naquela serra, quando eu tenho na de tropa, era terra ainda. Era terra, né? Era terra ainda, não era asfalto, não. Não era asfalto, eu não. Eu levei gado daqui de Capixaba, Ubatuba, tocado. Uhum. Mas aí só passava animal, não passava carro naquilo. Ah, não tinha carro. Não tinha carro. Sendo daqui o Ubatuba não encontrava difícil encontrar com um caminhão de banana, ou senão um bondinho que havia de primeiro aqui, um bondinho que tinha uma jardineirinha. Jardineira, é. Que tinha uma coisa lá em cima, por as malas. Por as malas, né? É o primeiro carro que teve aqui. Só encontrava um carro para ir do Ubatuba, daqui o Ubatuba, Ubatuba aqui. Mas a jardineira descia, a serra? Descia. Nossa. Descia. Mas não era calçada a estrada? Não, hein? não. Era terra mesmo? Não, tinha um pouco de pedra, igual o caminho meu, quer dizer, um pouquinho de pedra. Alguma pedrinha assim. Mas senão não subia. É. Porque eu lembro, esse caminho nosso daqui São Luís, era assim, ó. Uhum. Pra Taubaté, quando era terra. Eu conheci Taubaté, daqui Taubaté. De terra. Era de caminho de terra. A gente ia pra Taubaté lá quando tinha um ônibus, às vezes ia de caminhão leiteiro pra lá, que vinha pra cá. Chegava no morro da Samambaia ali, os carros ficavam tudo... Uhum. Deslizando, parado, não subia. Tá certo. É. Ô, seu João, a família sua, da onde que veio? A minha família... Meu avô, o pessoal do meu avô, veio da França. Veio da França? É. E o senhor sabe um pouquinho da história? Eles contaram pro senhor ou não? É. Ou é muito comprida? Vão contar depois, como que é? Então, meu pai falava, quando veio os primeiros franceses, eles chegaram tudo no Ubatuba, né? Ubatuba, é. Porque eles vieram na... Eles eram de barco, mas não era de barco que tinha aquela vela, né, que para tocar assim por vento, né? Sim. Então o papai falou assim, olha, pra gente vir da França aqui do Brasil, a mulher ficava grávida lá, tinha neném no caminho, ia 9 meses, 1 ano chegar no Brasil. Que isso? É. Demorava tudo isso? Dava, porque quando o vento dava contra, o barco parava. Tinha que ficar esperando o vento dar a favor, o vento dava a favor, daí tocava para cá. Mas era o seu pai estava no barco? Não, não. Ele... Esse é o pai do meu pai aí. É o seu avô, né? Meu avô, bisavô. Bisavô, é, tá. Porque nós já somos brasileiros, já. Meu pai já nasceu para cá, tudo brasileiro. E como que é seu nome inteiro? Meu nome é João Charlot. Ah, João Charlot. Isso, João Charleaus até, né? Charleaus que escreve, João Charlot, né? É. E naquele tempo já registrava as crianças certinho, não? Eu registrava. No... Ah, não, registrava, certo. Alguns não demoravam a registrar. Demorava. Mais velho. Por isso que eu estou perguntando se o senhor já foi registrado quando o senhor nasceu ou demorou para registrar, né? Foi registrado quando eu nasci. Se demorou, foi. Acho que demorou 1 mês só, ou 2 meses só, que eu nasci mais no começo do ano. Uh-huh. Registrou em maio, que eu nasci, acho que janeiro, fevereiro, coisa assim, registrou em maio. Mas então o senhor não nasceu dia 7 de maio. O senhor está registrado. Eu acho que estou registrado dia 7 de maio. O senhor quer ir para a sombra ou não? Mas então... Vamos procurar outro lugar aqui, vamos? Mas eu venho outro dia aqui para dar isso aqui. Não, conversar. Ô, seu João, por mim, eu posso vir amanhã. Eu não sei o que o senhor acha, amanhã ou depois da manhã. Tá bom para o senhor ou não? Eu chego bem cedinho aqui. Ou atrapalho o senhor? Não atrapalho nada mesmo. Aí o senhor vai fazendo as coisas e a gente vai conversando. Amanhã mesmo, capaz que eu já venho, vamos fazer uma cerca ali assim.
Começou cedo, hein? Bom dia. Bom dia. Olha já, tudo limpeza ali, cara. Quintal com as galinhas. Toquei a vaquinha, tirei o leite. Cheveira, cara. Tá gostando? Tu vai fazer uma nova cerca, é isso? Ah, vou, porque a vaca, tem uma vaca do rapaz aí da Cleva esse dia, ela come toda a minha planta aí pra dentro, eu vou fazer uma cerca nova. Ah, ela fica tentando aí, o arame tá ruim, né? O arame tá ruim, ela enfia o pescoço e fica arrebentando tudo. Tá certo. E os morão que o senhor vai botar hoje aí é eucalipto, tudo? É. Ah, tá tudo ali, né? Eucalipto tratado. Tratado, né? É. Põe um morão aqui, daí fica com uns par de ano, né? É. Ô, seu João, antigamente os morão eram de outras madeiras, né? Ah, morão é de mato, não é de capoeira. Qual que era o preferido? Ah, sempre tem umas madeiras melhores, né? É. Que nem o jacaré, que é o pessoal fala que é serrador. É. Jacaré, mamica de porca. Certo. Cajarana tinha aqui, não? Cajarana aqui não tinha. Não. Então... É. Essa madeira, bico de pato. Bico de pato. Mas morão de capoeira. É. Você corta na lua boa. E lá tem uns 5 anos. É esse morão tratado, não, né? Ele atura mais. Morão tratado. É de. É esse de grosso aí, tem uns fininhos assim. O rapaz que vem lá falou que garante 15 anos. 15 anos? É. Oh, tá bom. Sim, cara, ele fazia 15 anos pra ele cortar. E o senhor não passa óleo depois nele, nada não, né? Agora não. Nem precisa, ele né? Já vem já pronto já. Já vem prontinho, né? É. Que agora não pode cortar mais, né? Não pode cortar mais, né? Se cortar, a gente dá corta ainda aqui. Algum pauzinho pra retocar algum lugarzinho. Não tinha que derrubar a madeira, aí vamos ver, hein? E murta. Aí murta, murta, daí é pior. Como é que é? Fala de novo que eu não tava gravando. Eu lavo a minha roupa. É. Aqui, porque não, lá embaixo tem empregados, né? Uhum. Mas pra mim levar a roupa lá pra lavar, um troço aqui eu mesmo lavo. É mais fácil eu lavar aqui? Eu tiro o teu tanquinho, eu lavo aqui. Eu faço comida do jeito que quiser. Eu sei lidar. Sei pegar frango, matar, limpar. Pego pouco, mato, limpo. E comida, você vai fazer comida do jeito que quiser. O senhor se vira aqui. Mas o seu chega João... Chega gente, aí eu faço comida, faço almoço. Não, a gente... Eu sou meio sistemático, sabe? O senhor é meio sistemático, né? Sou meio sistemático, porque eu não gosto de pedir. Não gosto de pedir para os outros, não, né? Não, meu filho para ajudar. Eu não peço para ele me ajudar. Se ele vier que eu preciso, vem me ajudar. Uhum. Não precisa falando, vem. Não, eu lido com o gado aí. Tem um rapaz casado com a minha neta, ele deve ver o livro, já corre de dar, o meu filho também ajuda. Mas eu prendo boi na mangueira aí, eu posso lidar com ele o dia inteiro, se tiver gente aqui, não chama pra me ajudar não. Não chama? Não. Tá vendo que estou oferecendo, vai lá e me ajude. Tem uma coisa também, se a pessoa vier passear na minha casa, tirar férias, é. Eu posso trabalhar, mas eu não convido ele, falando, vamos ajudar a trabalhar, vamos fazer, ajudar a fazer isso, não. É. Ele veio passear, uhum. Né? Passear e passear, ué. Ô, seu João, você falou que o senhor não pede ajuda. Mas se o senhor passar mal? Hã? Se o senhor passar mal aí sozinho, aí o senhor pede, né? Ah, não, aí eu quero contar que eu não passo. Isso que acontece que o senhor não passa mal. Esse que é o problema, né? Acontece que eu não passo. Cozinhando fogão de lenha, sabe por quê? Eu tenho que pegar um arroz aqui e saio aí. Quando eu volto, ele está cozido e não queimou. É. Se eu deixar no gás, não voltar, já queimou tudinho, né? É. E aqui não, assim, você põe aqui o fogo assim, o fogo pega aqui. Quando eu saio lá, aí o fogo já abrandou. É verdade, é. Aí o fogo e o gás, não, o gás é uma coisa só da vida, né? Ele fica assim aí, depois ele branda. E quando o senhor chega, está quentinho ainda, né? É, não, eu e é. E quando você faz comida também aqui no fogão de lenha, assim, você pode fazer e guardar pro meu filho, ele demora uma hora, duas horas para chegar, você tampa assim o suspiro e põe ali assim, deixa fica quentinho. Fica quentinho, é verdade. No caso, você faz na hora, tirou de lá, tá frio. Aham. Uhum. Aí vem o café tá aqui, ó.
Tá morninho. Agora você pode deixar dentro da bola. Não sei se for usar ele depois. Depois você fica quentinho. Ah. Agora nós vamos ver o seu João temperar o arroz. Ah, olha agora. Olha. Isso aí que o senhor bota no arroz, o que, que é, seu João? Aqui? É. Aqui é gordura de porco. Ah, então esse arroz vai sair bom demais. Aqui é gordura de porco, aí. É. Aqui é. Tudo sai com água. Tempero com alho. Mas é comprado ou é feito aqui? É feito aqui. É sal com alho. Ah, vai um limão também? Ah, essa eu nunca vi. Não, essa nunca vi, não. Essa é nova, viu? O feijão, o arroz do seu João. É, olha pra você. Nem lava o arroz, nada. Não. Encarece. Lavar só o gosto. Lavar só o gosto do arroz. É, sai o gosto do arroz, sai, né? O gosto do arroz, daí tira a água toda. Agora é o toque do seu João. Seu João, esse arroz vai ficar na história, viu? Porque eu nunca vi ninguém fazer arroz assim. É? Nunca. Sabe por quê? Por que que o senhor faz assim? Porque ele cresce mais. Com limão? É. Põe um pinguinho de limão assim no arroz, no tempero do arroz. É. Você põe uns dois pinguinhos de limão assim, daí ele cresce mais, fica mais molinho. Olha só. Porque eu não gosto de arroz que fica bem seco e fica duro. Aham. Uhum. Gosto de arroz bem mole, sabe? Esse aí ele cresce e fica solto. Isso aqui é. O senhor João aprendeu com alguém isso ou o senhor que descobriu? Ah, eu aprendi com o rapaz, cozinheiro de festa, sabe? Ah, cozinheiro de festa. Ficou o quê? 2 minutos aí no fogo só, né? No óleo, na banha. Ah, tinha que só fritar um pouquinho, né? E daí já. Coloco da água, tá fervendo aqui, já está mais bom a água, não tá bem quente. É. Tá pronto, é. O frango tá aqui, ó. Esse aí é o frango, né? É. Oh, beleza. Eu faço frango cheio. Recheado. Recheado. Faço cabeça de porco. Cabeça de porco? É, tiro o couro da cabeça de leitão assim, tiro o corinho todo, tira o osso de dentro e enche ela. E põe passar. Ô, seu João, mas eu queria ver um dia o senhor fazendo isso. Eu trago os ingredientes aqui pro senhor. Natal. Ah, no Natal? Natal que faz isso aí, rapaz. Mas é o senhor que faz mesmo? Tá, eu faço, minha filha faz, mas eu faço também. Eu faço, ajuda ela a fazer, eu faço tudo. Só ajuda ela a fazer. Eu gosto de fazer comida lá embaixo, que não tem gente lá, que eu vou lá, minha mulher nem faz. Eu que faço almoço pro pai. O senhor que faz almoço? Ah, que legal. Carne com batata, carne com macarrão, frango com macarrão, uhum. Frango cozido assim, frango frito. É pra mim, tem tempo. Ô, seu João, e esse arroz agora aí? Daqui o quê? Uns 15 minutos já, já tá bom. Não, ele vai ter que secar aquela água lá. É, aí depende do fogo, né? É, tem que secar, secou aquela água, aí tá pronto. Então tá bom, aí é só comer. Só comer, só alegria. Só alegria. Então agora eu vou experimentar o arroz do seu João com limão. Vou provar, seu João. É gostoso, parece os arroz que eu fazia de acampamento quando eu era escoteiro. Tá bem parecido mesmo. Gostoso. Com banho de porco, né? Mas você sabe que eu fico
Pode dar que eu seguro. Eu fico tão contente, rapaz, quando a pessoa vem na minha casa e come e fala, rapaz, tá gostoso. Ih, mas pra mim eu tenho, eu fico grandão, né? Porque legal. Não é tão gostoso a pessoa chegar na sua casa e falar com você, ô fulano, tô contente com você, tá gostoso a comida sua, tá gostoso. Vai bem, né? Pra gente, né? Ah, rapaz. Com certeza. Gostei dessa casa, viu, seu João? Eu falei, eu nasci aqui e tenho que sair daqui só depois que eu morrer. Porque eu tenho dois filhos com um casal de filho que mora em Taubaté. Eu não gosto de passear na cidade. Eu prefiro mais estar no mato que estar na cidade. Porque na cidade, falei, caipira, na cidade é pior. Porque você vê um carro que vem de lá, você pensa que vai bater um CVC e entra na frente dele. E aqui no mato, não. No mato eu entro tranquilo. Porque medo de bicho eu não tenho. Né? Se eu entro no mato em qualquer lugar aí, sertãozão, depois quando eu caçava, eu pegava o facão daqui, andava o dia inteiro picando. E embora, duas, três horas no mato, foi pro lugar que eu ia, eu voltava. Passava no meio do mato, quando eu chegava numa árvore grande, dava uma picada de facão. Picada assim. Eu andava, não, mas dava outra picada. Eu voltava e olhando, passei aqui. Pra marcar, né? É. Ô, seu João, você falou que ele não tem medo de bicho, mas você tem medo de alguma coisa? Ah, de cobra eu tenho medo. De cobra você tem medo? Se eu for trabalhar, achar uma cobra, se eu não puder matar ela, eu largo o serviço. Você larga o serviço? Eu largo. Se eu não puder matar ela, escapar, meu, assim. Se eu estiver roçando, assim, qualquer coisa, e ela escapar e correr pra lá, eu largo. Larga o serviço? Escapar, eu vou trabalhar, qualquer coisa, fazer meu pior, eu já tô. Ah, mas você trabalha de bota, né, sempre? Não, assim. Essa botininha, batinha, assim? É. Nossa, mas isso aí não protege de cobra. Não, é essa aqui. Por que nada que... acontece, irmão. Nada acontece sem Deus querer, irmão. É verdade. Nada acontece. Você vai falar, seu irmão, mas é perigoso, rapaz. Você fica aqui sozinho, dorme aqui sozinho, fica sozinho, perigoso sozinho. Eu digo que é nada, rapaz. Eu digo que for morrer, pode estar no meio de 100 pessoas, vou morrer sozinho. Digo, nada acontece sem Deus querer. Uhum. Eu, graças a Deus, sou católico, tenho meus santinhos aí que eu queimo vela pra eles, faço meus pedidos. Você tem um oratório aí? Tenho. Ah, eu queria ver depois. Posso entrar? Com licença. Quem é que tem Nossa Senhora? Ah, tem. Aqui tem todo santo aqui. Tem um santinho aqui que é da minha avó. Tem um santinho que é da minha avó. Que esse santinho aqui é tão milagroso, rapaz. Quem que é esse? É santo... São Benedito. São Benedito. São Benedito que é da minha avó. Esse santinho que meu pai tinha uma fé com ele. Se sumir um gado do pasto, qualquer coisa, ele dizia, ah, meu São Benedito. Vai, meu gato, parecer que você deu uma vela para a avó, para a de rezar o Pai Nosso, para a Maria, parecia. Sim. E até agora não acendo vela para eles aqui. Ah, só acende aqui? Acendo aqui. Ah, tá. Mas só acende todo dia de manhã, não? Não. Não, só quando... Eu acendo vela para Nossa Senhora, para São Benedito, eu acendo tá. Só dia de sábado. E esses outros que tem ali, quem que são? Aquele outro ali, não sei, não é São Gonçalo, né? São José? Não, esses dois aqui da frente. Esses dois aqui da frente. Mas que é São Expedito? Santo Expedito, isso é. É, e outro eu não sei qual é que é, rapaz. Tá. São Gonçalo. São Gonçalo tem aí? Não. Tem. São Gonçalo é o violeiro, né? Sim, eu tenho o São Gonçalo, não sei se tem. Ou não, não tá aqui lá embaixo. Lá embaixo também tem o Puxão do Santo lá também, na casa de mulher. Tem umas bandeiras que abre festa, sabe? Sei, sei, sei. Ah, na casa lá embaixo, né? É. E esse aqui atrás, esse aqui não é católico, né, seu João? Quem que é esse aí? Isso aqui? É. Isso aqui é o pretinho. Como é que veio parar isso aí? Você pode contar, não? Esse pretinho aí? É. Minha sobrinha que veio aqui um dia de Taubaté, trouxe pra mim de presente. E esse aqui eu ponho... Café pra São Benedito? Não, ah, não, é água. Que pretinho lá não é água, não. Ah, é pinga? É. O negócio é que ele bebe pinga. Ele bebe pinga. Mas você sabe o nome dele? Não. Isso aqui eu sei, isso aqui é o Zé Pilintra. É o Zé Pilintra. Mas o senhor conversa com ele, o senhor pede coisa pra ele também, não? Esse aqui bebe água, São Norfo. Como é que é esse aí? São Norfo. Bonita essa imagem, né? De madeira, né? São Norfo, isso aqui bebe água. Como é que bebe água? É, isso aqui é um copinho de água. Um copinho de água, ele bebe, quando passa os dias, é que o copinho tá seco. Santo Onofre? São Onofre, se chama. Mas de onde que veio essa imagem? Nossa, isso aqui é tudo a gente
Trocar com dele da Aparecida, né? De Aparecida, né? Não, porque essa é bonita, essa de madeira que você mostrou do São Onofre aí, viu? Mas... achei ela bem bonita, ela. Muito legal. Esse aqui, ó, senhor menino, eu ganhei. Senhor menino. Ganhei lá de um homem lá de Tabaté, que veio aqui uma vez com a folia de reis aqui. Sei. Ele falou pra mim, eu vou trazer o senhor menino pra você. Aí ele trouxe o senhor menino pra mim de presente. Eu tenho aqui. Legal. Então tá, eu sou católico e eu acredito nos santos. Tá certo. Eu faço pedido pra eles, sabe? Aham. Uhum. E acredito neles. Ô, seu João, eu perguntei pro senhor aquela guiné que o senhor tem aí na frente da casa. O senhor usa ela pra quê? É pra fazer defumação na casa. Defumação? É, defumar a casa, mal de mal olhado. Aham. Uhum. Mas o senhor faz sempre ou só quando o senhor cisma que tá... Não, a nega de cisma que tá meio diferente faz. Quando tá meio diferente, né? É. Aí põe guiné, põe alho, põe arruda. E aí como é que o senhor faz? O senhor coloca no... Ah, põe em cima da brasa e... sai saindo fumaça assim. Com uma dentro de uma latinha? É. Ah, eu quero saber. Ué. Ai, mas o senhor faz alguma oração ou só defuma? Ah, vem de reza, né? Ave e reza. Ave e reza, Pai Nosso, Ave Maria, interessa. É. Meu pai fazia fogueiro também de São João. Uhum. Tudo até pro São João, fazia um fogueirão aqui. Aquele fogueirão da esparramava, aquela brasa tudo assim. Aí ele passava primeiro, nós tudo passava na brasa. O senhor andava na brasa também? Andava. Hoje não anda mais? Ah, hoje não, agora não tiro o sapato do pé, rapaz, agora tenho medo. Mas nós passava, passava pra lá e pra cá, só pra passear, três vezes. Você passa três vezes. Então você falava assim, ó, vou passar na fogueira com fé em São João. Passava pra lá, pra cá e pra lá. Fundava o pé na brasa. Não queimava de jeito nenhum. Não queimava? Não. Mas e quem queimava, o que que era? Por que queimava? Ah, se você não acreditasse, abusasse, queimava. Quem não tem fé, queima. Ah, queima. É. É você. Eu diverti minha vida, rapaz. Agora estou velho, mas diverti muito minha vida. Ô, seu João, hoje em dia, o que que dá alegria pro senhor? Hein? O que que dá alegria pro senhor? Ah, rapaz, a alegria minha é eu ver meus filhos assim e eu estando trabalhando. Estando trabalhando, eu estou alegre. Se eu não estiver trabalhando, eu estou triste. Eu estando trabalhando, pegando aqui, eu pego nessa... Se eu não estiver trabalhando no ar, eu pego a enxada, venho aqui, carpinando aqui, plantando uma coisa, limpando aqui, limpando lá. Daí eu estou contente. Daí eu vou lá para dentro, faço almoço, estou sossegado. Aí deito na cama, durmo um soninho lá, levanto de tarde, estou sossegado. Se eu não for trabalhar, eu fico triste. Esse dia mesmo, meu filho veio ali lidar com o gado aqui, levar para o Tio Eduardo lá, uns 15 dias. E eu estava aqui, e eu estava a pé, ele estava a cavalo, ele levou o gado para virar o arco lá. Deu um trabalho louco para ele subir o arco lá. Eu fiquei espiando ele, eu fiquei passando, até passei mal. A minha filha veio aqui e falou, falei assim, um nilo levou um gado para o arco, eu passei mal de estar espiando ele. Mas por quê, pai? Você foi ajudar? Não, passei mal de não poder ajudar. Só de ver ele para lá lidando com o gado correndo, o meu cavalo estava lá para trás, eu estava a pé, ele estava a cavalo, se fosse a pé o gado era pior. Só de ficar olhando ele lá, e ele para lá e para cá, para lá e para cá, eu fiquei, passei mal. Tentei ir para dentro, tomei um pouco de água, de açúcar, porque... só de vontade de ir. O senhor toma algum remédio, alguma coisa, hoje em dia, não? Nada. Nada? Nada. Mas nem remédio de mato, assim? Mato eu tomo, quando eu fico doente aqui, eu tomo hortelã, o erva-cidreira, cozinho assim, o matinho e tomo. Mas doente que o senhor fala é o quê? Dor de barriga? Ah, não, é dor de cabeça só. É? Mas nada, dor de barriga eu não tenho, dor de barriga eu posso comer gordura, velho. Não tem nada. É, beleza. Thank you.
Tchau, seu João. Prazer em conhecê-lo. Obrigado, viu? Vai com Deus, viu? Obrigado. Deus abençoe. Até a volta. Deus quiser. Thank you.